Ei, malta, todos bem-vindos. Hoje eu vou mostrar para vocês a minha rotina de estrangeira indo renovar o meu visto na Polícia Federal. Gente, coisa mais chata que existe. Mas vou contar para vocês como todo o processo. Mas agora me acompanha até chegar a renovar o meu visto. E eu falo todos os detalhes para vocês. Então assista esse vídeo até o final. E se você gosta desse tipo de conteúdo, ou gosta do que eu trago, da forma como eu trago, não se esqueça de se inscrever no canal. Então é isso, bora com a topíssima. Calma alta, consegui, fui na parada de ônibus, consegui pegar carona, porque é muito comum a gente pegar carona, porque estudante que estagiam fora, às vezes, a gente sai vender trufa. Então eu peguei uma carona, vou para Salvador, vou renovar o visto na Polícia Federal. Fiz isso aqui para vocês acompanharem como é que é a rotina de um estudante estrangeiro no Brasil e como é que é para se manter ou para continuar legal. Bora comigo. E um detalhe, eu passei a data que eu devia renovar o visto, não consegui ter a vaga no dia ou próximo àqueles dias. Então eu praticamente estou ilegal hoje. Vamos ver o que eles vão falar lá. Me acompanhe. Eu tenho hora agendada, porque eu tenho que chegar na hora certinha. Se eu não chegar nessa hora, eu perco. E eu não consigo renovar. Tem que dar uma alta, torcem por mim. Agora está um ônibus. Entrei, o equipamento, um africano angolano que estava lá na faculdade. Também tem uns perengues de renovação, né? Fazer mais como? Uhul, chegamos no aeroporto de Salvador. Agora, gente, chegou na hora da verdade. Vamos lá. Tomara que não aconteça nada. Tô nervosa, ansiosa. Deu tudo certo, gente. Consegui já renovar meu visto, só que eu tive problemas com meu passaporte, que ele tá vencido. Gente, já cheguei, acabei de chegar. É minha cara de cansaço desde que eu saí de manhã, bem cedo, umas 7 horas que eu saí. E só agora que eu cheguei, que já praticamente umas 6 horas da noite. Muito cansativo, muito estresse, muita ansiedade. Porque, vou contar pra vocês como é que funciona essa situação de renovação do visto aqui no Brasil para os estrangeiros. No dia que você é cedido o visto do teu país, é no dia que vence o teu visto quando estiver aqui no Brasil. Por exemplo, você estudante teve o visto, aceitação do visto, no dia 13 de março.
No dia 13 de março, você deve renovar o seu visto novamente. Então, ela tem duração de 1 ano. Porém, o visto de estudante, ela te dá duração, assim, tipo, meio que ilimitado, dependendo do seu curso. Chegando essa data, você deve estar renovando o seu visto. É permitido que tu renoves teu visto 3 meses já antes da data e até a data que você entrou. Depois dessa data, você começa a estar ilegal aqui no Brasil. Então, você precisa correr atrás, renovar, e que se der algum problema, você pode ser deportado. Então, eu tenho amigos com relato de que eles tinham agendamento num dia e eles perderam esse dia e o visto deles já estava fora, já estava vencido. Daí o que aconteceu? Eles foram deportados e eles tiveram que retornar para Angola para ir tratar tudo de novo e voltarem aqui no Brasil, continuarem os seus estudos. Então já teve essa situação. São pessoas bem próximas de mim que tiveram isso, então eu sei bem o que é ir para lá, você ficar ansiosa sem saber se vai dar certo ou não vai dar certo. Então, durante 1 ano você vai estudar de boa, tranquilo, mas 3 meses antes você precisa organizar e renovar o seu visto. Porém, com o fluxo de muitos estudantes que funciona por agendamento, talvez tem gente que ter visto no mesmo dia, senão vai criar um negócio assim de muito tumulto. Então eles funcionam com agendamento, então tu agendas e tu renovas teu visto. Como eu estava falando, pelo fluxo, acabam permitindo alguns dias a mais que você atrasa, tal, talvez no máximo 1 mês, que eu já tive essa situação de 1 mês, mas agora 6 meses, 3 meses, eu acho que é complicado, você pode ter problemas, porque se você sabe que tem que renovar o visto todo ano, você tem que se organizar para que até naquela data você consiga renovar. No meu caso, eu nunca consigo renovar dentro do prazo, porque eu viajo, faço meu projeto e lá eu estou concentrada no projeto, porque é o que me mantém aqui, é o que eu faço para pagar meus estudos. Então, só depois que eu chego na faculdade, já penso em renovar meu visto. E normalmente eu já penso em fevereiro, quando eu chego. Fevereiro tu já não tens data, porque já tá em cima. Março tu consegue imaginar para o final. Então eu sempre fiz dentro desse período, nunca ultrapassei tanto. Mas, gente, sempre dá aquele frio, sempre dá aquele... Será que vai acontecer isso? Então é muito importante que você tenha tudo organizado, tudo já certinho, para você estar sempre renovando o seu visto. Toda vez que tu for já renovar o visto, eles carimbam. No caso, meu passaporte, ele já venceu este ano em janeiro. Eles não puderam carimbar, sério, eu achei que aquilo ia me dar problema, eu fiquei assim, mas eu já tinha lido, eu me informei, eu sempre me informo sobre essas mudanças de leis. Agora, no início, podia renovar sem um passaporte esteja em dia, agora tu podes renovar com o passaporte vencido. Inclusive, tenho amigos que foram multados 10 mil reais por conta do passaporte estar fora do prazo e eles tiverem que renovar o visto e eles não puderam renovar. Então, lá na Polícia Federal, a gente acha pessoas muito chatas, muito rigorosas. Às vezes eu ouço brasileiro, que no Brasil não funciona a lei, mas para o estrangeiro a lei é vigorosa, vigorosa mesmo, para que a gente siga as coisas. Consegui renovar meu visto sem nenhum estresse. Mesmo que não esteja dentro da validade. Isso já foi bom, porque eu já estaria sendo a próxima a ser multada. Eu fui com toda a documentação que eles precisavam. Eu fico muito estressada quando me pedem um documento e eu não tenho. E como funciona por agendamento, naquele horário que eles marcaram, tu tens que estar lá. Se tu não estiveres lá, tu perdes a tua renovação. E se tu perdes a renovação, dá um problema. Então tu não podes faltar nem podes atrasar. Porque se tu marcou e tu não chegou e alguém perdeu aquela oportunidade, você não pode ter outra. Né? Claro, não estou a dizer que é literal, do tipo funciona assim, não. Você pode conseguir a renovação tranquilamente, mas dá esse estresse todo ano. Eu acho isso muito chato e muito cansativo, sério. Fazer a mesma coisa, a mesma papelada. E a gente faz muito papel, muito papel. E no final das contas, eles não ficam com nenhum papel, sabe? É tudo devolvido pra ti. Eu tive que tirar cópia no aeroporto. Vocês sabem como é que é, né? Tudo é caro.
Eu tive que tirar a cópia de todo o meu passaporte no aeroporto. Imaginam, toda vez que eu vou renovar meu visto, a primeira coisa que me vem na cabeça são aquelas folhas brancas. É sério. A primeira coisa, as folhas brancas. E as folhas brancas. Cada ano que eu vou renovar o visto, eu aprendo nova coisa. Sério, é sério. Isso que eu queria compartilhar com vocês sobre a renovação do visto, a vida do estrangeiro aqui no Brasil, sobre a burocracia daqui do Brasil, sobre o tratamento dos documentos aqui no Brasil. Então, espero que você tenha gostado. Se você pretende estudar no Brasil, já fique ligado. Se você é brasileiro, já saiba que é perrengue. Se você tem curiosidade em saber essas coisas, então é isso. Se eu deixei alguma dúvida, alguma coisa, escreve aí nos comentários que eu faço um vídeo para responder todas as perguntas sobre esse processo, como é que funciona, porque eu sei que não respondi muitas coisas, mas eu acho que algumas coisas tiveram noção, então deixa aí nos comentários. E se você gosta dessa topíssima, essa africana de vocês, não se esquece de se inscrever no canal e compartilha com as pessoas para poder saberem como funciona a burocracia daqui do Brasil. E me acompanhe também nas minhas redes sociais, no meu Instagram. Dúvidas, questões, me acompanhem lá, porque eu vou interagir com vocês, vou estar mais próximo de vocês e ainda mais dou oportunidade de vocês questionarem, interagir, perguntar, curiosidade, essas coisinhas todas. Claro, a maior parte das curiosidades eu vou tirar aqui no meu canal, porque esse canal eu fiz justamente para vocês, para poder responder sobre essas outras coisas, né? Que eu não consigo responder no meu dia a dia. Tchau! Até o próximo vídeo!